Tudo bem, querida? É um prazer imenso te ter olá, aqui. Olá, olá, olá. Tudo bem? Para quem não conhece, eu sou a Judith. Comecei num negócio bem pequeno. Trabalhava ali na Zenha. Agora eu consegui juntar. Confesso, me prostituí. Também? É, mas agora eu tô com uma sala. Tá, pago aluguel ali na Galeria do Rosário. Loja 35 fundos. Tá? Esse cabelo não é de lá? Um pouco é. É, então se você quer se transformar, ser uma mulher fashion, moderna, à frente do seu tempo. A gente percebe que tem bem moderna, né? É, mas eu não gosto de chamar atenção. Eu botei a minha roupa mais discreta que eu tinha em casa, roupa de supermercado Zafari, entendeu? Eu tô homenageando a vocês, drag queens. Aham. Tu não pode mais fazer isso, hein? O quê? Virar estrelinha, não tá com mais idade ainda. Até então tá um pouquinho gordo. A louca, fala aí. Enfim. Cabeleireira amiga minha que trabalha lá, sabe? A Bruna Diniz. Uhum. A Bruna é manicure lá. Ah, é manicure? É. Deixa eu segurar esse olho. Manicure, pedicure e às vezes como um cu também lá. Olha! Bom, é o seguinte. Vamos transformar? Eu quero. Vamos transformar? Eu quero uma pessoa, eu quero um menino. O menino que você escreveu, ele está aí? Quero um puto. Deixa eu ver. Quero alguém que deu um cu. Não, não foi você que escreveu. Deixa eu descer aqui. O menino que escreveu pra gente, mandou um e-mail e tá. Cadê o menino? Levanta a mão, por favor. Cadê a gay? Tá onde? Gente, eu acho que a gay ficou com vergonha. Vamos pegar aquela linha de azul. Aquela de azul, vem cá, gata. Tu mesmo, vem cá. Vem cá, feia. Olha, a gente percebe que tá precisando de uma mudança radical. Muito. Tem que fazer de novo, né, querida? Por preferência. Deixa ela passar. Ela tem nome já? Capaz, é cachaça, isso não pode nem é cachaça, cara. Deixa o William subir, vem cá, William. Vamos aplaudir. Olha que bicha linda! Vamos transformar. Tá vendo bastante luz no palco nesse momento? É verdade, eu tô vendo que a coisa vai ficar preta. Tudo bem? Olha para as pessoas. Vamos se aproximar muito juntas. Por favor, filmem bem esse rosto de frente. Não filme pra não ter pesadelo. De ladinho agora. De ladinho. Isso. De costa, costa. De costa. O cu ficou em casa. A bunda ficou em casa. De frente, de novo. De lado, de frente agora. Carão pras pessoas, carão. Isso é o futuro de lado. Isso aqui é o futuro de quem tá na pedra. É verdade. Mas quando transformar, vai ser uma nova pessoa. Eu acho, tá? Acho que passa, né? Vamos fazer o seguinte. Vamos ter o antes e o depois. A Nega Justi vai levar o William lá pra dentro. Daqui a mas pouco ele volta. Mas eu transformo, eu sou o Pitangui, viu? Mas vai fazer uma mudança. O que tu pretende fazer assim nele, pra começar? Eu pretendo transformar ela numa emo. Será que combina? Uma hemodiálise, uma hemorroida, uma hemadávia, uma hematopsa. Vai lá, então. Vamos lá. Beijo, daqui a pouco eu retorno. Daqui a pouco a gente volta pra transformação. Vai lá. Você pode fazer a mesma coisa. Escreve pra gente, manda um e-mail, conversa comigo. Quadro Transformação no Vitroclube. Quero me transformar. Me olho, levanto no espelho e pá, fico um choque quando me vejo. Você pode ficar aqui belíssima. A gente não paga plástica, tá bem? O máximo é uma maquiagem, um gloss. Do Avon. Natura. Olha, essa compra Jequiti, tá? Deve ser uma revendedora. Essa mesa aqui da frente é uma revendedora de Jequiti. Desse lado aqui eu tô vendo que tem uma vendedora da Avon, né, Bruna Diniz? Bruna também tá vendendo a Avon agora. Vamos receber então? Ó, vai fechar a cortina aqui. Lembrando, sábado que vem nós temos uma super festa, um super show com...